Galera, vocês querem ver o barulho de chuva? Tá dando uma chuva muito forte aqui na Olha isso. Tá meio que alagado, posso dizer. Isso aqui cobriria uma formiga, alguma coisa, um inseto. Olha, galera, o jeito que tá isso aqui. Ai, meu Deus do céu, tá molhando aqui, ó. Olha isso. Tem umas gotas de chuva aqui. Mas tá molhando, meu Deus do céu, olha isso. Tá, tem muita água na rampa. Olha. Ó. Aí, aqui já não é mais coberto. Olha ali, tem planta. As plantas tá quase morrendo. Olha, galera. Essa é a preocupação da cachorra da minha avó. Nem um pouco.